하나님 기도합니다. Senhor,이사야 eu oro e abençoo as nações com Isaías 58, 12. Seu povo reconstruirá as velhas ruínas e restaurará os alicerces antigos. Você será chamado reparador de muros, restaurador de ruas e moradias. Sim, Senhor, eu creio e declaro agora que é o tempo de reconstruir as antigas ruínas e preparar a sua moradia. Eu declaro que nós somos uma família que construiu e restaura e prepara a sua moradia, que é o destino do fim dos tempos. Até esse coronavírus não nos impedirá. O inimigo tentou espalhar as igrejas através desse vírus, mas isso causou com que a igreja se tornasse uma pequena e a base da família, igreja. Então, Deus, eu te agradeço e eu oro para que haja um avivamento tremendo, como a igreja primitiva experimentou. Amém.